Transformers! Transformers! Este globo da morte aqui é o menor do mundo, tem a medida de apenas 4 metros. A medida normal de um globo da morte é de 5 metros e 20 centímetros. Este daqui, por 4 metros, foi projetado para duas motocicletas. Portanto, o que vocês vão acompanhar a partir de agora é uma verdadeira quebra de recorde. 4 pilotos, 4 máquinas, em alta velocidade, no menor globo da morte do mundo.